Pois é, galera. E hoje, na estrada, está com eles, Rio Negro e Solimões. Primeiramente, queria agradecer por receber a nossa imprensa aqui e queria saber das novidades a respeito do novo DVD. A história continua? A história continua, com certeza. Prazer estar falando com todos aí. A gente está aqui hoje pela primeira vez e tal cara, né? Que é o nome da cidade. Às vezes eu faço confusão, mas é a primeira vez aqui. A gente está feliz, uma grande festa. Nós estamos com um projeto que nós gravamos em dezembro, que a história continua, tem várias regravações do sucesso do Rio Negro e Solimões, músicas inéditas com participações do Jorge Mateus, do Gustavo Lima, do Henrique Juliano, que nós lançamos agora a música, lançamos ontem a música, sexta-feira às 11 da manhã, já tem um milhão e meio de visualizações no YouTube, então está estourada, a gente está muito feliz com o resultado. E vamos levar a alegria pra galera, é isso aí. Oh, coisa boa. Então, ó, queria que você deixasse um abraço a todos os telespectadores que estão ouvindo vocês. Alô, galera, vocês que estão ligados aí, obrigado pelo carinho. Aquele abração do Rio Negro. Valeu. Cara, aí a toda a região aqui, muito obrigado pela recepção. 10. Então, os caras. Então, cara. E toda a região, abraço do Rio Negro. Na estrada.